Meninas, hoje eu vou mostrar algumas coisinhas da minha bebê porque ainda não chegaram as novas roupas e tem algumas lavando. Então, quando chegar as novas roupas e as que tiverem já lavado, eu vou mostrar pra vocês, tá? Primeiro, eu vou mostrar os sapatinhos, que são bem poucos. Só dois sapatinhos: esse de chuva, aqui. Tem uma carinha do bichinho e é de plástico, porque são duas galochas. Ó, como é por baixo, por dentro. E aqui tá escrito BA, de Baby Alive. E aqui tá um sapatinho que a minha mãe comprou pra ela um dia. Não cabe nela, mas eu pego o cadarço e amarro aqui. Eu passo por aqui. E prendo e segura no pé dela. É muito fofo. Ó, aqui o cadarço. E é macio por dentro. Muito fofo. Aqui, ó. Aqui é o papel que eu uso pra limpar ela quando tá muita caquinha. Porque aquela papinha que eu mostrei pra vocês, a caquinha, gente, gruda no bumbum dela. Não gruda assim de ficar pra sempre. Dá pra tirar. Mas parece de bebê de verdade. Aí precisa agora de muito lenço umedecido. Esse é o lenço umedecido, que já tá acabando. Se chama Suave Contato. Não contém álcool. E vem 70 unidades. Aqui é o perfume que eu coloco nela. Depois de dar banho nela. Banho de gato, gente. Eu dou todo dia. De noite, quando... Não, de manhã. Quando eu vou trocar a roupinha dela. Eu sempre troco a roupinha dela de manhã. Aqui, ó. É a Mochamego. Que é o... Era um perfume da minha mãe, mas aí ela me deu. E quando acabar, eu vou usar como borrifador pro cabelinho dela. Aqui a farinha de trigo pra fazer a papinha. Aqui é o creme pra limpar o babador. Aqui é o pote com os corantes: amarelo, laranja, vermelho e verde. Aqui a mamadeira dela tá com água, que ela tomou um pouquinho agora por causa que ela chorou. Aqui é o pentinho dela. Aqui é a escova. Ops, peraí. Aqui. Aqui é as duas mamadeiras. Ó, aqui ficam as mamadeiras. Aqui é a mamadeira que veio com ela. Aqui o pentinho. Aqui os corantes. O creme do babador, o perfume, o leite umedecido, os sapatinhos ficam guardados. E aqui é o papel. É por causa que eu só peguei pra mostrar pra vocês. Mas eu acho que eu vou deixar aqui que me fica mais fofinho. Vou colocar aqui. Que fica muito fofo. Tô deixando aqui porque o meu tio vai me dar uma mesa de computador. Ai. Aí. A minha mesa de computador tá lá na minha casa. Quando ele der a dele, meu computador vai pro meu quarto, porque ele tá na sala. E eu tô usando o notebook, meu notebook, por enquanto, com internet. Enquanto não vem a mesa. Mas não dá pra explicar exatamente, tá, gente? Aqui, meu notebook. Aqui é um body. Ela tem mais bodies. Mas tem alguns lavando, como eu falei. Ó, aqui tem o ursinho. Essa fica meio grande nela. Mas mesmo assim é fofinho. Fica médio nela. Mas é mais pra. Não serve. Vamos ter mamadeira, né? Que eu tinha esquecido. Aqui, mamadeira das coisas pra lanche da tarde. Aqui.
Aqui é uma madeira dela. Desculpa a interrupção, tá? Com imã. Duas tem imã. Essa é pra manhã e noite. Pro café da manhã, pra ela dormir. Aqui o body, né? Como eu já mostrei. O outro body aqui dela. Tem uma girafa. Florzinha. Muito fofo, gente. Esse é o meu body favorito dela. Fica uma graça nela. Fica muito, muito fofo mesmo. Serve direitinho. Aqui tem o botão pra prender. Que o shortinho não serve direito nela, então coloca um clipe pra segurar. É verdinho. Ela usa no calor. Aqui a calcinha dela. Ela usa mais ou menos. E pra ir pra praia, muito mais. Quando ela vai pra praia, eu coloco ela bem na pontinha do mar, gente. E não acontece nada com ela. Aqui é a saia dela de balé. Que eu ensino balé pra ela quando eu vou na casa da minha prima. Aqui, ó. Era de quando eu era pequena que eu fazia aula de balé na minha escola. Mas só vai até o quarto ano as aulas de balé. Então eu não faço mais. Então eu fiquei com os uniformes de balé. E dei pra minha bebê. Que é o macacão. Ela tem três macacões. Só que aqui só estão dois porque ontem ela sujou. Porque ela babou. E daí caiu no pezinho. Porque eu tava pegando a colher. Aí era daquela, dessa papinha gosmenta. Aí caiu no pezinho. Aqui o babador. Babador. O macacão. Balinha. Tem. No outro tinha um desenho, só que caiu. Porque lavou. Aqui é um botãozinho pra prender. Fica muito fofo nela, mas não serve, gente. Não serve. Porque esse era de quando eu era bebê. E quando eu era pequena, eu usava os macacões tamanho M. E não serve na minha bebezinha. Mas mesmo assim eu uso porque fica fofinho nela. Mesmo grande. Aqui, outro macacão com os cachorrinhos, Puppy Paws. E é difícil de colocar no bebê. Por isso eu sempre deixo assim. Antigamente eu pedi ajuda pra minha mãe porque eu não sabia colocar esse. É muito difícil. Então eu já deixei pregado. Aqui é uma camisetinha. Atrás tá aberta, mas eu coloco durex. Porque veio com um problema. É uma blusinha branca que eu coloco nela com a calça branca. Que é de um conjunto. Vem essa camisetinha. Vem uma calça e vem uma blusinha. Só que a calça e a blusinha tá pra lavar. Aí eu mostro pra vocês quando já tiver secado e lavado. Aqui é outra blusinha. Desculpe, gente. Eu tô gripada. Aqui tocava musiquinha, só que daí eu pedi pra minha mãe lavar e saiu o som, porque eu tinha esquecido disso. Mas eu coloco pra ela dormir. Eu tocava musiquinha pra ela dormir e ela dormia. Aqui é uma touquinha dela, não cabe nela, mas eu dobro. Um dia eu mostro pra vocês. Ontem ela tava com essa touca. Parecia um duende. Parecia uma duende. Aqui é outra touca. Pra vocês, tá vinho. Mas é roxa. Meio com rosa choque. É violeta. Aqui é uma outra touca que é toda peludinha.
Quando eu vou sair com ela no frio, aí eu coloco. Aqui é o macacãozinho dela. Aqui tem um cachorrinho. Ah, não, é um ursinho. Aqui diz baby. E outros ursinhos. Serve direitinho nela. Aqui é o vestido dela. Ela tem mais um vestido. Aqui é da Cotplays Brinquedos, que era de outra boneca. Tem um ursinho. Aqui. E é tipo um babador isso daqui. Mas eu não dou papinha quando tem isso daqui. Eu não dou puro, porque não é um babador, gente. Ó, aqui é outro vestido que quando tem festa eu coloco nela. No aniversário dela eu sempre coloco esse vestido. Não serve direito nela, mas eu coloco o clipe e daí fica certinho. Ó, é muito fofo, gente. Eu adorava esse vestido quando eu era pequena. É, eu sempre usava quando tava calor. Aqui as plantinhas. Aqui é todo azul. Aqui tem um laço, né, para você amarrar. Aqui os botões, outros botões. E é bem grande esse vestido. Quando pega ela, fica até o pé. Nem dá pra ver o pezinho. É difícil de trocar a fralda dela com esse vestido. Mas eu troco mesmo assim, quando é no aniversário dela. Foi muito difícil de trocar. E também tem essas roupinhas que ela tá. Aqui é um tchali, um xali. Uma casinha, um sol, um jardim. O ursinho dela. Meinhas como luva. Meinhas. Fralda. Chupeta. E a roupinha original dela. Que já lavou. E aqui tem a roupinha de chuva. Peraí. Dela. Aí. Gente, vai ter parte 2, tá bom? Porque parece que o vídeo vai acabar. Babador. Paninho pra secar. Paninho pra boquinha dela. Chapéu da chuva, que vocês já viram no primeiro vídeo. E ali a capa de chuva. Só que não dá pra pegar, senão o vídeo vai ficar muito comprido. Peraí que eu vou pegar pra. Aqui, chapéu. Aqui, aí, a capa de chuva. Colher do refil. E meia. Vou mostrar. Desculpe, gente, que eu tô meio rouca. Tá bom? Aqui, ó. A florzinha. Com babadinho. Minha meia favorita. Bom, gente, até a parte 2, que eu vou mostrar as coisinhas de cabelo dela. Beijão e tchau.